Catch your pill, and I won't let you shoot. Sacrifice your choice, orchestra to cash flow. Oh, oh, escape defeat, it's all that matters to you. Cut your skates, for I am fair. Destroying eyes, and everything is scary, I am. Emotion sickness, I live with no healing. Emotion sickness, destroying us, where everything is caged, I am.
Are you with no healing? Good things will pass. It helps reactness as emotion signals. Let's essa música se chama Emotion Sickness, é um cover da banda Silverchair, uma banda da Austrália. E é isso aí. Oh, yeah, baby. Tan, tan, tan. Oh. Tô colocando minha voz, nem eu conheço a letra da música. É isso aí. Oh. A música fala sobre a depressão do vocalista Daniel Jones, que é casado com a cantora, eu acho que até hoje, acredito, né? Uma cantora, né? Que eu ouvi as músicas dela em 98, tocava muito quando era no bairro da Tia Denso, Bom Retiro, né? Eu estudava no Instituto Dom Bosco, na Escola Municipal Instituto Dom Bosco, de tarde almoçava lá, fazia esporte o dia e estudava. Mas de manhã estudava na escola que não era municipal, era estadual, de tarde que era municipal. Assim. Oh, oh, yeah, yeah. Ou seja, estudava de manhã e de tarde. No ano de 98, quando morava no Bom Antigo, apesar que moramos só uns 5 meses na Tia Denso, no Bom Antigo, porque em 98, em setembro, parece que tava mudando da balança de entrada na cremação. Aí só pra setembro, até 99, né, no 99, aí pra fevereiro, março, ficamos 5 meses ou 6 meses, algo assim. Oh. E essa música fala muito do ano 2010, que eu fui no hospital Rua da Glória, que é essa aqui, ó. Que é esse hospital aqui. Na verdade, não é mais. Isso aí já não é mais. É um hospital público da Rua da Glória. Isso aí é da Rua da Glória, mas é uma clínica chamada Leforte, que eles construíram tudo de novo. Aí é uma construção do hospital público da Rua da Glória, que eu fui em 2010, que o médico falou que eu tava com distorção emocional. Aí tomei soro. Aí no mesmo dia melhorei, só que eu sentia meio triste, muito triste e depressão. E aqui, ó. Essa clínica é forte, eles construíram tudo de novo, e aí eles começaram a construir essa clínica. Mas em 2010 é um hospital público, até porque lá pra 2012, 2013 ainda é um hospital público ainda. Que eu tive aqui um pelo encravado aqui, não sei porque teve um pelo encravado. Aí eu fui sozinho, dessa vez eu fui sozinho. Quando eu tive distorção emocional em 2010 eu fui junto. Eu tava na Roda Glória, eu fui junto com alguém que morava junto comigo, né? Algum parente. Mas lá pra 2012, 2013 eu vim sozinho, que tava doendo, que tava ardendo. Aí eu tomei um pouco de remédio durante um pouco de dia, no mesmo dia melhorou, mas no dia tava ardendo bastante. Depois eu tomei remédio, parou de arder. E depois começou a sair um pouquinho aqui, só ficou um pouco, porque eu não tomei totalmente no final, mas ainda não sei, porque faltava muito pouco pra tomar. É isso aí. Oh, tan, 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 tan. Oh.